A vida em 12 semanas. Com 12 semanas de gestação, o coração do bebê bate forte dentro do útero materno. O bebê é capaz de mexer os bracinhos e os dedinhos das mãos e dos pés, já movimenta a boca e pode piscar os olhos. Com 12 semanas de gestação, o cérebro continua a desenvolver-se, os dedos das mãos e dos pés estão separados, os cabelos e as unhas começam a crescer. Os ossos, cada vez mais rígidos, desenvolvem-se as cordas vocais, os genitais externos começam a diferenciar-se, o aparelho digestivo já é capaz de absorver nutrientes, o coração está formado e funciona, bombeando sangue para todas as partes do corpo. A partir da 10ª semana, por meio de um exame de sangue, é possível saber o sexo do bebê e com o ultrassom, a partir da 18ª semana. Com 12 semanas de gestação, o bebê está formado. A partir de agora, o risco de um aborto espontâneo é drasticamente reduzido. Com 12 semanas de gestação, os pais já estão preocupados com as roupinhas, as fraldas, a banheira, o carrinho para transportar o bebê e tantas outras coisas que implicam na chegada de um filho. A expectativa é grande. Os pais derramam sobre o ventre materno todo o seu amor. E até, como é muito salutar, conversam com o feto, dialogam com a criança dentro da barriga da mamãe. Lamentavelmente, há aquelas pessoas que desejam no Brasil descartar essa nova vida. Existem projetos de lei que pretendem descriminalizar o aborto dentro das 12 primeiras semanas de gestação. E que o aborto seja realizado pelo Sistema Único de Saúde, pelo SUS, ou seja, que o dinheiro público financie esse mórbido procedimento. Madre Teresa de Calcutá, né, santa canonizada pela Igreja Católica, no dia 4 de setembro de 2016, certa vez disse que o aborto é um assassinato direto da criança inocente, assassinato pela própria mãe. Disse também que o aborto pode ser combatido mediante a adoção. Então a adoção ela pode sim, é uma importante resposta para o aborto. Quem não quiser a criança, né, que vai nascer, ela pode entregar a adoção e de forma voluntária e sigilosa. Madre Teresa ainda disse: Eis porque o aborto é um pecado tão grave. Não somente se mata a vida, mas nos colocamos no mais alto, nos colocamos na realidade no local mais alto que Deus, aonde os homens decidem quem deve viver e quem deve morrer. Então nós vimos que com 12 semanas, a vida cresce, se fortalece e se desenvolve plenamente dentro do útero materno. Um abraço.